Fala galera, Danilo na área, tudo bem com vocês? Já tem um tempo aí que eu não posto nada. Hoje eu vou postar mais um vídeo, mostrar para vocês a forma bacana de se fazer barba em casa. Mais um dos vídeos, né? Tô um pouquinho barbudinho e eu vou deixar o rostinho aqui bundinha de nenê, como minha filha fala. Então tô bem barbudo, ó, vocês podem observar. Tô bem gordinho também. Isso é sinal de que eu tô bem nutrido, né, galera? Muito torresmo, uma geladinha de vez em quando. Então isso faz muito bem para nossa mente. E aí, como que vocês estão? Fazer aí como muitos fazem. Geralmente a gente trabalha com. Eu gosto muito de um navalhete. Solto meu navalhete. Tenho também aqui um aparelho de barbear, às vezes fica um pouquinho de barba, eu gosto de estar usando. E tenho aqui uma lâmina de barbear. Essa daqui é da Lord, mas tem várias marcas. Eu já tirei aqui o ladinho dela, vou estar quebrando o outro lado. E aí vou preparar minha navalhete. Navalhete, repete comigo, navalhete. Muitos colegas costumam falar navalhete, o biquíni navalhete. Tentar ser breve aqui para não cansá-los de uma forma bem objetiva. Vamos lá, garoto. E aí, como que vocês estão reclusos na quarentena? Deixe seu comentário aqui nesse vídeo. Ó, tô com barbeador. Eu geralmente eu gosto de usar um condicionadorzinho, um cremezinho, isso de uma forma caseira. Vocês vão entender por quê. O rosto já tá meio úmido. Chuveiro, chuveiro, não faz assim comigo. Olha lá. Massageei por toda a extremidade desse rosto lindo que Deus me deu. Fala a verdade, não sou lindo, meninas e meninos. Gordinho gostoso, né? Ó, eu já sinto que os pelinhos do meu rostinho lindo já deram uma suavizada. Lavei as mãos. Agora tô tirando aqui o excesso da água. Pra quê? Para eu ter segurança aqui na hora que eu for segurar a minha lâmina de barbear, ok? Então vamos lá, eu gosto geralmente de começar aqui pela lateral. Costeletinha. Já deu uma limpadinha. Papelzinho aqui para tirar os pelinhos. Que barulhinho legal, ó. Falei, deixa eu tirar essa barba, né? Porque a mulher já tá reclamando. Vou dar uns beijinhos nela. Dar aquela namorada gostosa com a barba assim, mas não é acostumada. Não dá certo, né, galera? Quarentena. Vocês sabem que nessa época aí que a gente tá em casa, ou a gente acerta o casamento e vamos viver o resto da vida, ou a gente separa de vez. Ali, Maria da Penha. Maria da Penha não, porque jamais eu levantar um dedo para mexer num fio de cabelo da minha esposa, mas assim, é difícil, galera. Tô cansadaço, tô barbudo, por quê? Porque é muito trabalho. A mulher todo dia arruma coisa para eu fazer, misericórdia. Os amigos aí que estão ouvindo, vendo esse vídeo aí, vocês concordam? Vocês estão passando por isso também? Pelo amor de Deus, misericórdia. Mulherada, acho que nós é pedreiro, que nós é faxineiro. Meu Deus. Eu costumo dizer o seguinte, galera, quando eu me aposentar eu vou querer ter alguma coisinha, um pedacinho de terra, ter uma horta, umas galinhas, uns porquinhos, uns patinhos, porque ninguém merece. Coco, estica a pele, desvenho minha costeletinha, ok? Ó, sem nenhum corte. Tudo.
Vou desenhar um cavanhaque aqui. Ó, que legal, ele vem deslizando com muita facilidade. Ó, eu deito bem a lâmina. Ó, já tô com o rosto limpo, ó, bundinha de nenê, como minha filha diz. Vou dar uns beijos naquela bochecha gostosa dela. Conseguem ver? O lado direito, parecendo um lobo aqui, cheio de pelo, ursão. E lisinho, ó, bundinha de nenê. Aí você pede pro cliente e fala assim: enche a bochechinha, cliente, ó. Enche a bochecha, cliente. Ô, bebê. Rapaz, o negócio tá deslizando aqui. Coisa linda, hein? Costuletinho. Vamos lá. Bom, eu aprendi que essa parte aqui do nosso cabelo, do nosso pelo, a gente chama de costeleta. Como que você chama aí na sua região, na sua cidade? Ó, galera, puxinho limpinho, cavanhaque aqui desenhadinho. Eu não gosto muito desse meu bigodão, vou tá tirando ele, ó. Aí alguém pode perguntar: pô, mas não dói assim quando você vem de baixo pra cima? Não. Não, porque eu deixei bem amolecido. Passei um creme de barbear bacana. Fiz uma bela da massagem. Galera, ó, tirei aqui meu cavanhaque. Vou botar aqui para que vocês vejam. Depois é importante, é bacana vocês, se vocês tiverem, passar um creme pós-barba. Eu tenho um aqui. Tem várias marcas, acho que não vou ficar falando o nome de marca porque não tem necessidade. Mas se alguém, alguma empresa aí quiser me patrocinar, inclusive o creme de barbear, se alguma empresa quiser me patrocinar, eu não vou mostrar aqui a marca. Mas eu começo a fazer vídeos aí pra vocês, tá bom, empresários? Senhores gestores, garanto que vocês vão ganhar muito dinheiro. Galera, é o seguinte, deixando a brincadeira um pouco de lado, tomem cuidado com esse brinquedinho aqui, ó. Ó, isso aqui é uma arma, tá? Eu faço a barba assim com a navalhete porque eu já tenho experiência. Vocês sabem que eu tenho duas profissões, né? Eu sou cabeleireiro e também sou vendedor. Então, assim, eu tenho essas duas expertise. E o que acontece? Eu já tenho habilidade, eu trabalhei muito tempo com a navalha. Então, eu cortava cabelo masculino e eu manuseava a navalha. Porém, eu não pratico diariamente, então ainda tem que ter uma certa segurança. Mas tem alguns detalhezinhos. Então, você que não é adaptado, não é acostumado, toma cuidado. O segredo é deitar bem. Tem uma técnica legal que você pode na bexiga, deslizar ela pra ir treinando, tá bom?
E todavia valorize um barbeiro. Caso você queira algo bem trabalhado, procure um barbeiro que ele vai desenhar, vai trabalhar a sua pele, vai dar uma massageada, tá bom, galera? Então assim, ó, já deu aqui uns 10 minutos de vídeo, vou ser breve, vou encerrar. Se você gostou desse vídeo, siga a gente aí no canal, dá um like e deixa seu comentário, dá sugestões de vídeos. Estou pensando em fazer vídeos aí entrevistando profissionais cabeleireiros, mas dê sugestões de vídeo. Esse vídeo aqui ele tá bem amador, não vou editar nada, porque eu acho que é isso que é legal, né? Falar tete a tete. O cara, quando não tem o que fazer, ele já tá agoniado até de ver televisão, ele vem fazer barba para fazer um vídeo no YouTube, né? Quem sabe dá certo e eu vou ter quantos seguidores que eu vejo minha filha falando? Muitos seguidores e muitos likes, né? Monetizar, ganhar moeda. Né? E os empresários também. Se você quiser me patrocinar, tamo junto, tá bom? Obrigado aí por sua atenção, sucesso, positividade e tenha certeza, vamos sair desse momento difícil. Hoje é dia 2 de abril de 2020, então a gente está passando um momento aí muito difícil e a mensagem simples que eu quero deixar para vocês é: confia em Deus, acredita em Deus, porque por mais que a tempestade esteja assim, uma tormenta muito grande, né? O Senhor Jesus tem uma parte na Bíblia que fala que quando ele foi acordado, ele estava dormindo, quando o mar estava revolto, né? Ele falou: por que temeis desse modo, ó homens de pouca fé? Né? Repreendeu os ventos e o mar se acalmou. Então, se você está preocupado, se você é autônomo, sei que é difícil, nas minhas orações hoje vou apresentar vocês. Tenha certeza que a misericórdia e a bondade de Deus Criador, ela se fará presente na sua, na minha e na nossa vida. Tá bom? E não deixa de pedir direcionamento para Deus, não, que Ele vai dar um escape para a gente. Sucesso, Deus abençoe e seja feliz.